Hecate é a senhora da noite, a dona das bruxas e da magia. Hecate é uma figura da mitologia grega, frequentemente associada à magia, bruxaria e ao mundo noturno. Ela é uma deusa tríplice, representando as fases da lua, a lua nova, a lua crescente e a lua cheia. Hecate é frequentemente retratada com três cabeças ou três rostos, simbolizando sua conexão com os três reinos, o céu, a terra e o submundo. Sua origem é de tanto nebulosa, mas Hecate era frequentemente cultuada na antiga cidade de Colofão, na Ásia Menor. Ela desempenha um papel importante na mitologia, sendo uma divindade ligada à proteção de encruzilhadas, ao conhecimento oculto e à orientação espiritual. Muitos a invocavam em rituais noturnos, buscando sua ajuda para lidar com os mistérios da vida e da morte. Hecate é uma deusa poderosa e misteriosa, e sua influência transcende os limites da mitologia grega, continuando a ser uma figura relevante na espiritualidade moderna.